Cara, que violão massa, velho. Esse som que você tá ouvindo de ambiência, delay, reverb e tudo, já é tudo aqui projetado da caixa acústica dele, tá? Não é efeito aqui não, que tá plugado, ó. Tá até desligado aqui, não tem nada, né? Cara, esse violão aqui tem muita tecnologia envolvida. Ele é construído todo em fibra de carbono. É altamente resistente à variação de temperatura. Resistente não, na verdade ele não sofre influência nenhuma. A fibra de carbono não vai reagir como a madeira, né? Então, tanto faz você estar no lugar quente como no lugar frio, ele não vai estar desafinando. Outra coisa também é o corpo, ó. Olha como é esse corpo aqui, ó. Ele não tem canto vivo. Ele é todo arredondadinho, todo. Nossa, velho. Aí quando tu pega esse violão, que tu bota ele na perna assim, ele fica confortável. Parece que ele foi feito por encomenda pra ti. É muito confortável, cara. Sem contar no peso, né? Ele é leve. Segundo o fabricante, ele é mais leve do que um gato. Depende do tamanho do gato, né? O gato lá da casa dos meus pais deve pesar, acho que uns três desse violão aqui. O gato é enorme de gordo. Outra coisa que eu achei interessante também é o braço. O braço, ele foi construído de forma que você toque confortável tanto aqui em cima como aqui embaixo. Todo tempo ele vai ser bom para tocar. É o que chamam de fly neck. Foi um estudo lá que eles fizeram, analisando a força empregada em cada região do braço. Então eles construíram esse braço com essas medidas especiais, específicas, sei lá, de forma que você toque confortável em qualquer região do braço. E tem aqui os efeitos. Nossa, velho, isso aqui é que é o grande lance aqui. Olha aqui, ó. Eu vou desligar todos os efeitos. A gente aperta esse botãozinho aqui, desliga tudo, ó, e fica, ó. Aí você pressiona o botãozinho, segura, acende essa luzinha verde. Ó o reverb, ó. O som tá captado pelo microfone aqui, tá? Aqui, ó. Ó, não tem nada plugado, ó. Aqui a gente tem o efeito do chorus, eu vou desligar o chorus. Somente o reverb. Desliga o reverb. Coros. E aqui o reverb. Aqui embaixo, aqui dentro, na verdade, tem uma chavinha onde você alterna, e o chorus agora é um delay. Rapaz, olha, realmente é muito bacana esse violão. Outro detalhe interessante, a escala. Muitos podem perguntar, Ziel, que escala é essa? Essa escala aqui, ela é altamente resistente, bem mais resistente do que o Rosewood que a gente já conhece. O material dela é chamado de HPL, é o que diz aqui na etiqueta. Tanto a escala como a ponte é desse material, HPL.
E como eu falei, ele é feito em fibra de carbono, só que ele é uma peça inteira. O braço e o corpo é uma peça única. A forma dele pesa não sei quantas toneladas. Então a fibra de carbono é injetada ali, então ele é uma peça inteira. Então a vibração dele é muito boa. A sustentação realmente também é muito interessante. Não é aquela sustentação fraca, é muito boa mesmo. Ele vem nesse bag muito bonito, altamente resistente. Ótimo aí para você viajar, transportar seu instrumento. Tem várias cores, né? Tem o azul, tem laranja, tem preto. Eu particularmente preferi o branco. Eu achei o branco mais elegante, né? Eu achei mais fino. Eu achei bem bonito o branco e foi a cor que eu escolhi. Realmente um instrumento de altíssima qualidade na sua construção, no seu acabamento, altamente ergonômico. Desde o do corpo até o braço, a tocabilidade do braço, a ergonomia te dá uma pegada bem mais confortável para você tocar. E claro, o violão é muito bonito, né? Esse design futurista dele, moderno, e por ser de fibra de carbono, realmente chama atenção, realmente é muito impressionante. Beleza? Um grande abraço, tudo de bom, fica com Deus, valeu!